boa tarde, um abraço. Hoje por aqui um VR9000 do nosso amigo William. O William é ali de Ribeirão Preto, o William é da Car Fox. Mandou um rádio aqui pra mim. Dá uma olhada, dá um grau nele, um VR9000. Diz ele que o rádio perdeu a potência em banda, né? Então em banda ele tá mandando mais bem pouquinho, né? Vamos dar uma olhada no rádio. Vamos ver o que, que acontece no rádio, a situação que ele tá. O som tem as caixas dos alto-falantes. Tá certo. William, colega do moleque Sapeca, do Djalma Jorge. Eita. Galera que tá pondo pressão ali no 42 USB, os menininhos malvados tomando o QAP aí do de assalto aí. É, rapaz. Falar pra você aí, ultimamente pra fazer. Deixar esse aviso aqui pra todos vocês. Aí. Ultimamente pra fazer um DX aí no canal positivo, né? É difícil, hein? O pessoal não contesta. Fica. Bate-papo entre eles ali, até escuta a gente, mas é, tem um coleguinha que chegou aí, rapaz, não sei o que anda acontecendo, pessoal ali, não é falando mal não, falando a verdade, pessoal ali do Nordeste ali, você pede oportunidade ali, aí o cara tá ali falando até a boca espumar, você pede oportunidade, daqui a pouco o cara fala assim, ah, eu vou ter que dar uma saída aqui, né, só tem um cara que tá... chegando forte, aí você pede oportunidade ali, o cara já inventa que tem que sair, assim, pra não contestar ninguém, ou que outro tá comandando a rodada, e ali ele não sai, nem dá espaço, continua no, né, ai, qual canal, todos eles ali, eu não sei se vocês viram ali, geralmente a gente tá fazendo, né, vídeos, teste em outros canais, né, outros canais ali pra baixo, ali pra negativo. Eu falo pra vocês, né? Ele desce ali no canal de caminhoneiro ali, é na hora. Você fala, boa tarde aí, fazendo teste de equipamento aí, os caras já param tudo, né? É, e o procedimento é totalmente outro. Entendeu? Então, esse pessoal aí tá de nota zero aí no radioamadorismo. Como se diz, né? Ninguém é obrigado a ajudar ninguém também, mas vai de bom senso para as pessoas, né? Rapaz, que caixa fera da manhã é essa, hein, cara? 10 minutos só pra chegar no rádio. Boa tarde, Jota Alves. Gostaria de fazer reparo, banda lateral, potência baixa, retorno de banda trocar, melhorando a placa de eco, voltar o botão do filtro original NBNL, deixar
opção do Neon Light, acender, acender no apagar e apagar no alinhamento do rancho. Eita! Deixar potência máximo 10 watts, 10, 12 watts em AM, banda lateral 30 watts, 25, vou usar linear valvulada. Ok, ok. Uma placa aqui, a Turbo X4, é muito boa essa placa aqui. E ainda eu faço um tampinho nela. Esse tampinho aqui eu acho que eu posso até mostrar pra vocês aqui, que é uma coisa aqui que... Quer ver? Tá abrindo aqui, ó. Pra ela repetir bem mais, tá? Eu vou mostrar aqui pra vocês, depois eu mostro pra vocês na prática também. Vou mostrar aqui em teoria, tá? Aqui que duro. Então tá. Aqui eu tiro os trimpotes para jogar lá pro potenciômetro, né, para fazer o controle externo, tá? E aqui embaixo aqui, ó, vocês vê que ele tem um desenho de um resistor aqui, ó, tá vendo? Deixa eu clicar aqui e aumentar aqui para vocês, ó. Agora vou ter que pegar uma coisa aqui para mostrar. Tá vendo aqui, ó, essa ponta aqui e essa aqui. Aqui você coloca um resistor de 100K. Ah, meu amigo. Aí o treco dispara no eco mesmo, hein? Eu vou estar fazendo aqui, eu mostro pra vocês, tá? Então vamos lá. Vamos partir. Vou deixar isso aqui daqui a pouco. Vamos pegar essa chavinha aqui atrás, meu pai do céu. Você já me preocupa, hein? Onde que é essa chavinha? Então vamos lá. De Neon Light ligando. Vamos colocar aqui só pra gente ter uma ideia como é que tá a situação das coisas aqui. Aqui tá baixo mesmo, ó, na banda. Eu tô aqui, ó, no AM, 5 watts do AM. Alô, alô, vai dar 20 de pico. A banda, alô, alô, alô. A banda não, alô, alô, alô. Oi, vai, mas tem que gritar muito, hein? Oi, USB, LSB agora, alô. Dá 14 watts. Alô, de pico, né? Alô. Olhando a potência aqui, ó. Alô. 2 watts, né? Vamos ver o que que aconteceu. Tem gente falando aí. Vamos ver como é que tá esse rádio aqui dentro. Vamos ver o que que acontece aqui, o que foi feito e o que que aconteceu com o rádio do nosso amigo aí. Ela tá mandando tão pouquinho assim em SS bamba. Vamos ver. William Carl Fox. William, você tem que fazer uma caixa Bob pra mim da hora, hein, velho. Mas não grande não, caixinha pequena aí pra mim. Depois eu entro em contato com você no Chique Apps. Tá bom? Uma coisa que eu tô precisando arrumar é alto-falante. Como seria aquele alto-falante? É alto-falante a prova d'água. Vou colocar no submarino. Não, quero pegar um alto-falante à prova d'água. Vou colocar, fazer uma caixa. Não, mas você acha que eu vou fazer caixinhas, né? Caixinhas que eu posso tirar se caso chover alguma coisa. Vou colocar num caiaque ali, fazer um rede voo ali. Vamos ver o que eu arrumo ali.
Invenção do Jotinha. Então, vamos ver. Caramba, velho. Que porra de um fio grosso é esse aqui, ó? Em cima do programador. É doido. Nossa senhora. Tio do céu. O que tá acontecendo aqui, meu pai? Assim que tá aberto aqui, ó. Eita, nós. Vamos dar uma olhada aqui, gente. Vamos dar uma olhada aqui. Meu pai, seu aqui. Não, tudo bem fazer. É um chucrute de 10 metros, mas olha a grossura de fio colocada aqui. É, placa de eco mal trabalhada. Vou ligar o filtro parece que tá ligado, tá não, tá desligado aqui, ó. Cortado aqui, ó. Os cabos aqui. Eita porra, hein? Vou estar mostrando aqui pra vocês. Foca aí. Os fios do filtro cortado e isolado aqui, né? Olha a grossura desse fio, gente. Meu pai. É mais grosso que o fio da entrada. Olha o fiozinho da entrada aqui, ó. Pai do céu. Plaquinha de eco. Tá aí. A sintonia daquele jeito, desqualificado. Um alongador de bip. Filtrinho abafador. Um retorno aqui sem estar ligado em nada. Pra que é isso aqui? Meu pai do céu. Mas vamos lá, vamos trabalhar o radinho. Olha ali. Olha o defeito ali, ó. Maior ali. Olha o chaveadorzinho ali. Todo queimado. Ó. Vamos ajeitar esse radinho aqui e vamos que vamos. Bom, turma, quase terminando o rádio aqui, tá? Oi, oi, oi. Quero mostrar pra vocês aqui, ó. Oi, alô? Oi, oi, oi. Mas vocês lembram que eu falei aqui pra vocês, nessa plaquinha? Vocês escutou, né? Tá aberto no último aqui, ó. Vou te mostrar pra vocês aqui mais uma vez. Quero que vocês prestem bem atenção, ó. Alô? Vocês lembram que eu falei aqui pra vocês, ó? Então aqui nós já vai fazer o seguinte. Eu vou fazer aqui, vou mostrar pra vocês, tá? Como que é feito o trâmite aqui, tá? Na própria placa de eco. A gente vai pegar aqui resistorzinho de 100K, marrom, preto e amarelo, tá? Um quartinho de watt. Deixa eu só colocar o óculos aqui pra mim poder enxergar. E vamos colocar ele aqui nessa vaguinha que eu tinha mostrado pra vocês aqui, ó. Não sei se dá pra vocês ver, mas vamos ampliar ali. Olha lá. Coloquei o 100K ali, certo? Agora, nós só vai soldar as pontas. Soldamos as pontas. Tá? Aí quem comprar uma plaquinha dessa aí no Mercado Livre e quiser aumentar, já entenderam, né? Nesse bonzinho que tem o desenho do resistor, só vim aqui colocar um resistorzinho de 100K, igual eu mostrei aqui pra vocês. Na verdade tem que ficar um pouquinho mais caro essas aulas aí, hein, gente. Vamos ajudar o canal do Jotinha aí, pô. Caramba, agora eu tô vendo que tô ruim de vista. Mesmo com óculos eu não tô enxergando o negócio aqui. E agora, vamos fazer o teste? Você lembra aí que fazia tubarão, tubarão, tubarão? Vamos ver se ficou melhor agora, tá? Oi, oi, oi. Aí, ó. Oi, oi, oi. Aí, ó. Oi.
Oi. Tubarão. Tava assim, ó. Tubarão. E agora repete mais. Tubarão. Tubarão. Agora só é regular essa microfonia e boa. Bom, turma, tô cansado, trabalhei o dia todo. Já é 18 horas e 45 minutos, tá? O dia inteiro hoje esperando a propagação, mas a propagação não deu as caras. Vou estar mostrando aqui o rádio do nosso amigo William, tá? Foi trocado a placa. Foi trocado aquele fiozão grosso que tava aqui. Colocado todos os cabos em ordem. Realinhado o rádio, tanto a recepção quanto a transmissão. Trocado esses dois componentes, que é o chaveador de panda. Tá ali, eu vou estar mostrando para vocês, tá? Agora não tem aquele fiozão horrível passando aí. Foi retirado toda aquela babaquice, né? Acho que no vídeo anterior eu mostrei para vocês como é que funciona. Eu vou estar mostrando aqui agora também, né? Ó. Ele pediu para que eu fizesse isso no rádio, ó. Preste bem atenção. Ó. O liga e desliga da frentinha, tá? Retorno aqui. Só tem hora que liga a chave aqui, ó. Retorno, tá bom? De AM, USB, LSB, funcionando perfeitamente. Eco. Tubarão. Oi. E aqui é o seguinte, vamos agora passar aqui para a potência, tá? Potência do rádio, primeiramente AM, 10 watts aí que ele pediu, né? Alô, tá aí, ó, o pico de modulação se baseia na potência de baixo, tá? Alô, tá aí, ó, oi, ainda tá até demais, modulação aqui, oi. Nem tô em AM aqui, ó. Oi, alô. Do AM, a banda. Nossa, a banda aqui não tava rendendo, hein? Colocar em USB e vamos ver o que dá. Olá. Aqui eu tenho que passar pra banda. Aí que como eu esqueço. Olá. LSB. Pra ele usar a Maquielle. Lá tá ótimo de excitação, né? Ó, vou colocar aqui só pra vocês verem, ó. A propagação pra fora tá aberta, ó. Meio dia certinho. Ó, mas você não acha brasileiro. Ó. O 62 aqui, que é canal do pessoal, ó. Não tem ninguém. A 52 aqui, que fala o pessoal, também não tem ninguém. Só os argentinos aí. Vamos pôr lá pros negativos lá embaixo. É que tem um grupo também, ó, mas eu não escutei ninguém hoje, ó. Propagação fechada, ó. Tá, aqui na 34 também, ó. 33, quer dizer. Ninguém, mas o rádio tá do jeito que ele pediu, certinho, tá?
tudo que ele pediu para ser feito no rádio. O rádio foi realinhado, refeita a sintonia, tá? Foi refeita a sintonia, vocês podem estar vendo aqui. Foi refeito o retorno, foi retrabalhado a etapa da modulação dos chaveadores ali. E eu vou estar pegando aqui para vocês verem. Ó, esse aqui era os fiozão que tava. Aí a grossura disso aqui, gente. Esses são os dois transistinhos que tava lá no chaveador. Esse aqui nem é de lá, não sei nem como tava funcionando lá, tá? Os dois abertos entre base e coletor. LED, né? Troquei o LED. Esse trimpote que tava em cima, mais as papagaiadas que tava ali, tá? A placa de eco dele tá aqui, vai voltar para ele. E agora é só nós fechar o rádio, né? E mandar para ele. Vamos, né? Ver se eu consigo. Eu vou finalizar o vídeo para cá, por aqui, né? Se eu conseguir uma propagação para fazer um teste, aí eu faço um vídeo à parte e mando para ele, né? Quem tá por aí? Ok, positivo. Quinta região Curitiba em busca Goiânia, tá bom? Tô aqui por Onda Verde fazendo o teste no radinho. Você tá por onde? Você tá passando por aqui no estado de São Paulo, né? Ah lá, já sumiu. Mano. Ah, positivo. Você tá no trevo de Nova Granada, é isso? Ah, não ajuda. Não ajuda muito, né? Olha lá, tá outro falando que vai pra Goiânia. Olha lá. Já sumiu já. Ok, Argentina tá aí. Boa tarde, um abraço. Tá bom? Monobrácio, Brasil. É J. Alves pelo Brasil, estado de São Paulo. Ok, meu irmão. Meu nome é J. Alves. Seu nome é como? Qual é seu nome? E por onde tu se encontras aí por Argentina? Positivo, com SL, com SL. Mas tá aí. Não falo muito bem o castelhano, né? Argentino. Mas espero que você esteja me entendendo por aí. Tá bom? Desde já, um abraço. Tá? Que Deus abençoe todos vocês aí. Muito obrigado. Tchau, tchau. Ótimo final de semana e ótimo começo de semana. O Capa. E é isso aí, ó. Eu não entendo muito o português, o castelhano deles, eu acho que é castelhano, né? Mas tá aí, ó, radinho testado e aprovado, tá? Não tem propagação, vai com o gringo mesmo. Valeu? Um abraço aí, somente rádio e antena aqui, ó, não tem linear, não uso linear, tá? E geralmente todas que vem aqui a gente já vende logo. Valeu? Tá aí, William, um abraço aí, galera do CarFox, né? O nosso grande amigo William, um abraço a essa imensa galera de Ribeirão e todos que tiveram a paciência de acompanhar esse vídeo até aqui. Deus abençoe cada um de vocês. Um ótimo começo de semana. Lembrando que agora, né, hoje domingão, tirei o domingo para trabalhar, sábado e domingo. Então esse final de semana eu vou estar descansando. Valeu. Essa semana, né, que é amanhã. Amanhã tem jogo, tá? E depois da manhã e terça-feira eu vou estar pescando. Então amanhã eu assisto o jogo, terça eu vou pescar, quarta-feira eu retorno às atividades. Então, compensei meu sábado e domingo para descansar a segunda e terça. Valeu, um abraço, tchau, tchau.